A noite já devia ter caído. A pele do rio escurecera. Vozes felizes afastavam-se luminosas. Desciam as escadas de mansinho enquanto as lágrimas não tardariam a rebentar no escuro. Eles não sabiam que o lobo conseguira fugir e o caçador adormecera de cansaço debaixo da grande árvore vermelha. Sem o menor ruído, a porta começara a abrir-se. Primeiro foram só uns olhos de luna. Depois o animal todo entrou no quarto.
Se tivesse de morrer, seria agora. O peso da sombra sobre o coração, empurrando-me para as águas cada vez mais próximas e desertas.